Rapaziada, tô aqui no início do vídeo só para lembrar vocês que tá rolando aí o sorteio de duas linhas dessa daqui da NASA de 3 mil jardas, pessoal. Vai lá no meu Instagram, vou deixar aqui no primeiro link da descrição. Clique aqui, vai lá e participa. Gratuito, você não paga nada. E o envio vai ser totalmente gratuito para o ganhador também. Então vai lá e participa, rapaziada. Beleza? Tamo junto e bora pro vídeo. Bora. Aí, ventou, hein, rapaziada. O vento virou pra lá. Eu também. Ficar daqui só pescando, não, filho. Não, vou ficar aqui de cantinho, vou aparar uma pipa, vou ficar bem na pontinha pra soltar. Aham. Nego vai vir na covardia, eu vou levantar tudo, filho. Durex acabou, né, viado? Porra, viado, tinha aqui. Eu... Moleque, vê como é que tava a minha raia. Mano, vai subir rasgada mesmo. Quem der mole, eu vou passar, filho. Aí, vai bem em cima. Acabou, hein? Pô, tô com meio metro lento daqui até ali só, rapaziada. Mas aí, dá pra gente invadir aqui o lado esquerdo aqui, ó. Pegar alguns aqui que vai dar mole. Vou ficar na xepa também, rapaziada. Quem der mole aqui na xepa. Ih, vai pegar. Levanta isso daí, ó, de cima aí, ó. Dando bobeira. Vai que eu vou parar. Vai que... Isso aí, garoto. Isso aí. Tem duas, uma aqui embaixo e outra lá. Isso aí, já logo trago na para. Os caras vão vir, tá vindo correndo, mano. Vai tirar do meu aparo, velho. E a linha agarrou, mano. Adianta não, filho. Eu vou trazer. Esquece. Aí, raia tá cheio de linha, raia tá cheio de linha aqui, ó. Essa raia aqui, ó. Cheio de linha, Biel, cheio de linha. A linha dela. Passou pra lá, mano. Pega aí, dá pra esse moleque aí, Biel. Rasga aí. Dá pra ele aí. Aí, pô. Isolado, né? Eu vi. É o murcho. Ele tá da rua. Falar, ah. Tá ele ali, velho. É só esticar a linha pra lá dar onde maluco. Dorme não, fechamento. Mas tem que dar. Botar mais chileno, tô com pouca, mano. Se dormir, eu vou cortar sem ver, tô falando. Passei mesmo. Olha os caras aparando lá, mané. Ai, bonita da Gal, ó. Pena que já vai cair. E rapaziada, a missão agora cortar aquele H é parar, hein? Tá por reto. Da H tá bonitinha, mano. Tá parar, não sei se vai dar não, mas cortar dá. O moleque não é bobo não, rapaziada. O outro lá. Ih, caraca, o cara tá defendendo ele. Cheio de fio subindo da rua agora, mano. Ainda vou tentar pegar o da H, velho. Pena que não vai dar pra parar. Essa preta aqui dando mole também, ó. Os caras estão defendendo da garra. Agora eu pego. Passei. Cara, essa laranja que te cortou de um cabrecho, mano. Ele é medroso, cara. Tá
lá, não vem não, ó. Pegar amigo dele aqui, ó. Bateu já. Já cai no rodamento. Ai, vai sair. Saiu. E os caras brigando pra parar, mano. Aí, vai daqui, vai daqui. Não, carga, carga, não, desgraça. Ai, ninguém viu. Pega, mano, pode pegar, pode pegar, pode pegar, vou pegar não. Valeu. Cara, ninguém viu, mano, pra qual ele ninguém viu, viado. E a murcha tá boa sem rabiola, tá? Vai, entra aí que eu vou juntar. Ô, viadão, o maior prazer agora aqui, viado, vai ficar rasinho aqui, vai ver. Papo reto. Rasinho, ó. Bateu, toma. Volta. Até não queimou minha pipa. Queria rasgar mesmo, velho. Você dá aquele porradão pra agora que eu falei? Estourava, bateu de bico, foi fraco, cara. Eu nem puxei, mano. Vou arrear minha pipa só pra... Ô, oh, ô, oh. Pode pegar. Eu vi que te estancou. Aqui é. Pô, tá chepando, pegou nenhuma, cara. Que isso, cara? Soltei pipa hoje, né? Tô vendo porra nenhuma. Chegou agora aqui? Sim. Caralho. Porra, tá maluco, aula massa. Caralho. Fica ali embaixo da pipa ali, se ela sair tu já pega, tá ligado? Eu vou arrear a pipa ali, eu vou arrear a pipa ali, tu tira pra tu aí, ó. Ah, pode deixar pra te cortar. Vai não, vai pegar não, ó. Tô longe já. Valeu, mano. Pode ficar pra tu. Pô, parei na porra. Não, habilidade, filho. Caraca, só encostou ali e aparei já. Tá vendo ele? Tá vendo ele, Biel? Largou pra mão lindo. Lindo, mano. Pô, dele se errou, tu largou lindo. Papo reto, vou chegar só de 3 passos pra trás porque eu quero pegar esse murcho aqui, mano. Caraca, ele lotou de pipa, filho, aqui atrás. A laranjinha, subiu de novo, ó. Medroso? Vem, vamos ver se ele vai encarar. Vai, pega ele, pega ele, pega ele, pega ele, pega ele, puxão. Não foi eu, não. Boa, tu cortou, braça, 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 cara. Eu soltei. Braça! Depois parei. Cortou, Biel? Cortou. Cortou. Aí sim, moleque. Nem eu, nem ele, filho. Ele cortou ainda? Cortou, cortou. Tava no cabresto, cara. Minha linha não tinha nem como correr. Vamos devolver? Pô, tirou onda, mané. Pô. Ah, o moleque é brabo, mané. Me devolveu. Valeu, tirou onda, mano, na moral. Eu ouvi a raia, rapaziada, aí. Levanta. Pega uma pressão. Ai, foi embora. Pega uma pressão. Dá pra tá parar, Biel? Será? Dá. Dá, mano. Para, Biel. Para. O que der pra eu defender, eu vou defender. A pipa tá perto, mas acho que dá pra fazer alguma coisa. Aí, rapaziada. Aí, deve ser 80 ou 90 aquilo ali, filho. Bota pra esquerda, bota pra esquerda. Pra direita, né? Já vem puxando, vai indo pra frente já, filho. Os caras vão querer juntar tudo, mano. O Muxa vai querer se intrometer aqui, ó. Tirei o Muxa, mané. Olha aí, quer conseguir ajudar alguma coisa? Os caras cruzando aqui, mané. Ah, o Biel pegou, mané. Trouxe, velho. Os caras estão usando aqui, ó. Deixa eu me intrometer, mané. Viu, moleque? É brabo, pô. Te falando. Grandona, mano. Aí. Caraca, é das antigas ainda. Não é aí. Depois eu vou ver essa pipa aí, mano. Eu vou mostrar no vídeo.
Vai, vai, Biel, vai, Biel. Boa, moleque. Ainda vou trazendo penduro. Boa, isso aí, garoto. Tinha que ter rasgado no meio, cara. Ai, Biela voada. Com medo de rasgar minha pipa. Eu vi. Ai, rapaziada. 10 antigo, ó. Aí, o modelo. Antigaço.